Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 147, dos versículos 12 ao 20. Louva, ó Jerusalém, ao Senhor, celebra, ó Sião, o teu Deus, porque ele te protege em tua habitação e zela pela tua descendência. Promove a paz na tua terra, concedendo-te o alimento necessário. O Senhor envia seu mandamento à terra, sua palavra percorre o mundo velozmente. Ele quem dá a neve como flocos de lã, espalha a geada como cinza, o que arrocha o seu gelo como granizo, quem resiste ao rigor de seu frio. Manda a sua palavra e logo se derretem, sopram os ventos e correm as águas. O Senhor proclamou sua palavra a Jacó, seus preceitos e mandamentos a Israel. Não sucedeu assim com todos os povos, pelo que não conhecem a sua lei. Aleluia! Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, de forma especial, lembremos em nossas orações das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Oremos por bênção da saúde, oremos por proteção, oremos por paz. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Ó eterno Deus, que mantens vivas todas as almas, outorga, te suplicamos, a toda a tua Igreja na terra e no paraíso, tua luz e paz. Permite que nós, seguindo os bons exemplos de quem aqui te serviu e agora descansa, entremos também na tua eterna alegria. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, o qual ressurgiu vitorioso
e nos conforta com a bem-aventurada esperança da vida eterna. Pois, para o teu povo fiel, a vida não cessa, mas é transformada na semelhança do Senhor. E ainda que nosso corpo mortal seja colocado na sepultura, haverá um lugar preparado para a nossa eterna morada nos céus. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado para não termos medo. Que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada, pode nos separar do vosso amor em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Que Deus Pai de amor materno derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Ampara e fortalece teu povo, Senhor, na caminhada, na luta do dia a dia. Escuta, Senhor, as nossas preces, as nossas orações, de forma especial os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia de nós, tem piedade de nós, escuta a nossa prece. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Agora e sempre. Amém. Receba a bênção de Deus. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva, a coragem de Deus nos sustente e a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, conosco habite eternamente. Amém.